Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Já tomei meu café, já saí, fui lá no postinho de saúde levar a Sara para tomar vacina. Ela tomou três, tomou a gotinha, uma na perninha e uma no antebraço, que é aquela de 4 anos, sabe? Levei ela agora, já cheguei, a Clara não precisou tomar, eu também não. E agora vamos começar a rotina do dia. Hoje é sexta-feira, dia 8, acho que é dia 8 de fevereiro. Tá bom? Vamos começar esse dia. Espero bastante que vocês gostem, tá? Não esqueça de se inscrever aqui no canal se não for inscrito e também clicar no joinha, tá bom? Hoje o dia continua assim, fechado. Não tá tão friozinho, mas tá fresquinho. Aqui fora tá mais geladinho, lá dentro de casa tá gostoso. Tá bom? O pai foi trabalhar, amor. O pai foi trabalhar. Vamos entrar, então. Fala bom dia pra titia. Bom dia, titia. Hoje eu fui no médico e eu levei esse tique aqui. Depois, vamos procurar? Vamos lá procurar? Eu tenho tudo que eu quero. O que você passou no teu olho? Maquiagem. A mãe passa maquiagem em mim. Cadê sua maquiagem? Você ganhou? Você tá até de colar? É. E me conta. Conta pra Titi e pros amiguinhos que estão assistindo a gente. Cadê a tua chupeta? Não. A mãe jogou fora e tá no lixeiro, lá no caminhão de lixeiro. Você não chupa uma chupeta? Não. Por quê? Porque um dia eu vou crescer igual a mãe. E não pode chupar chupeta, né? Senão o dentinho fica torto, né? É. Temos uma semana que vocês não chupam mais chupeta, né, Clara? É. Vamos lá procurar, então? Vamos! Mostra sua maquiagem pra titia. Ó, minha maquiagem tá aqui, ó. Ó, titia. Minha maquiagem de moranguinho. Olha que linda, titia. Ela passou no olho, só pode só usar dentro de casa, né, filha? É, não pode passar no... Pra sair, né? É. Só dentro de casa que pode brincar de maquiagem, né? É. Vamos lá na sala, então? Eu tenho carimbo também. Tem carimbo? Eu tenho falar também. É? Vamos lá procurar? Bom dia, Clara. Fala bom dia pra titia. Clarinha. Bom dia pra titia. Ontem eu troquei a roupa de cama, já tá até no varal. Tenho que até ver se secou essas roupas. E agora eu vou só arrumar. Tem uma calça ali da Clara, tem sapatinho aqui, eu vou dar uma organizada. A Sara, como tá com dorzinha na perna por causa da vacina, eu não vou pedir pra ela arrumar a cama dela hoje, não. E apesar de hoje ser sexta-feira... eu não tô, né, como eu tô em casa, todo dia eu vou organizando um cantinho. Então, hoje é só arrumar as caminhas, eu deixo o edredomzinho dobrado assim. Porque daí, na hora que elas vão deitar, dormir, a Clara vai dormir no meio da tarde, eu só cubro ela. Não deixo em toda a cama, porque elas sempre sobem na cama pra pegar brinquedo aqui. Daí, acaba bagunçando. E com lençol é mais fácil de esticar. Então, é assim que eu vou organizando, tá? Ventilador ontem à tarde deu uma esquentadinha, daí eu liguei ele um pouquinho, já vou já tirar ele da tomada e guardar ele ali. E vou arrumar aqui o quartinho delas. Thank you.
Limpei todinha a geladeira, tá? Hoje eu vou no mercado pra pegar mais legumes e verdura que já acabaram. Então eu sempre antes de ir no mercado, eu dou essa limpada boa nela. Eu limpo ela por dentro com pano e detergente. E depois eu passo um pano só, né, com água pra tirar o excesso. A mãe já dá. E ó, passei pano por toda ela, só com o pano e detergente por fora. E agora eu tô passando um pano pra tirar o excesso de detergente que ficou. Dela fica bem limpinha, né, Clara? Você tá indo pra escola agora, né, meninas? Ó, ela tomou banho, mamãe deu banho. O olho dela tá assim, gente, por causa da maquiagem. Mamãe tentou tirar, né, filha? Ainda ficou meio rosado, mas não tem problema, né? Depois eu vou pra escola. Vai pra escola, né, meu amor? Vai com Deus. Mamãe te ama, tá bom? Oi, Clara. Tudo bem? Meninas, mandei a Sara pra escola e fui ali no mercado pegar umas frutas que estavam faltando e vou mostrar pra vocês, tá? Peguei alho, que meu alho tava acabando. Peguei um tomate, ó. Peguei uns 7 tomates. Aqui eu peguei banana. Aqui em casa, gente, a fruta... Essa quantidade aqui dá mais ou menos pra uma semana só, tá? Porque a gente come bastante fruta e legumes. Ó, peguei banana, uma mais verde, uma um pouco mais madura. Peguei esse pacote aqui de maçã. Paguei 5 reais. Era a maçã mais barata que tinha lá no mercado. Então, eu peguei esse pacote aqui de 1 quilo, da Turma da Mônica. Peguei 2 pepinos desse japonês, uma abobrinha. Peguei um abacaxi desse pérola, tava R$4,99 a unidade. Peguei cebola, ó, que eu gosto de tudo que eu cozinho aqui em casa, eu boto cebola. E peguei também batata. Aqui eu peguei 2 bandejinhas, ó, de moranguinho. Tá bem passadinho, eu vou lavar as duas e uma delas eu vou... congelar para fazer vitamina. Aqui eu peguei limão, pães, 2 pães para café da manhã e eu esqueci de mostrar o molho, eu acho, né? E peguei 3 molhos. Foi isso aqui que eu comprei. Então, pessoal, eu vou finalizar o vlog de hoje. Eu espero bastante que vocês tenham gostado, tá? Não esqueça aí de avaliar o vídeo se você gostou, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações, tá bom? Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!